Olá, seja muito bem-vindo, eu sou o Aki, galera, bem-vindos de volta à nossa maravilhosa campanha aqui de Distant Worlds, que tá caminhando pro final, galera. Eu vou subjugar esse cara, vou subjugar mais esse cara aqui e pra mim está ok, tá? Nós vamos ser de longe a nação mais forte do jogo aqui, inclusive, olha só, tava dando uma olhada aqui, olha só nosso Military Strength nesse momento, 28 mil, tá vendo, galera? O segundo colocado nem chega perto disso, assim, nem chega perto, esse cara tem 19 de Military Strength. Assim, sinceramente não tem ninguém que chega próximo disso. Ok, uma coisa que faz tempo que eu não olho é se nossas tecnologias estão em dias. Vamos olhar aqui, galera, rapidinho. Eu tô com Fuse and Balance, isso aqui é insano, né? Muito bom pegar isso. Depois vamos pro último nível ali, isso pra mim tá ok. A gente tá melhorando os shields agora, isso pra mim tá ok. Tem um monte de coisa aqui pra baixo ainda pra ser melhorado. Parte de energia é de longe a parte que nós mais estamos atrás, né, galera? Assim, de longe. Estamos indo com isso aqui, que vai dar uma grana. Beleza, transporte. Algumas outras coisas ali que nem são tão necessárias assim, mas que tá de boa. Como é que tá o Research Status? Estamos fazendo 952k agora, nosso Research Potential. Nós temos muito mais do que isso, então tá de boa. Então as coisas estão acontecendo aqui, galera. Eu já mudei, né? Já modifiquei todo mundo para ir pro local correto aqui. Esse sexto exército, você... Eu quero que você faça o seguinte. Prepare... And attack Sork. Não sei o que, authority. Ó, o cara tá mandando eu parar. Stop, stop attacks. O que? Declarou guerra no, nos... Ai, alguém aproveitou a situação ali e declarou guerra. O que que rolou? Minha fragata foi destruída. Oh no. Sério? Uau. Inesperado isso foi. Destruíram minha fragatinha. Uau. Tá bom, por favor, vão reparar. New Shipyard. Repara lá que é melhor. Repara lá que é nós. Tranquilo, voltou, reparou. Como é que tá isso aqui? A gente ainda não tomou o lugar? Por que raio de motivo vocês não estão atacando? Por favor, fique atacando esse lugar. O lugar ali tem dois exércitos. Ok? Gift. Obrigado. Tchau. Um tratado. The Spot Rule. Não. Nosso povo quer tratado com... Não. Definitivamente não. Sorry, não. Esse não é o tratado que nós gostaríamos, eu sei, mas é a vida, cara. É a vida, meu querido. É a vida. Sorry. Não. Você vai permanecer aí como escravo. Investiga as ruínas. É nóis. Inclusive, como que eu posso tirar proveito disso, hein? Cadê sua base principal? É aqui? Não, cadê? Cadê sua capital? Deveria ser aqui. Ah, tá aqui em cima. Não, não tá também. What? Cara, cadê a capital desses caras? Ah, tá aqui. Pronto. Agora eu vi onde tá. Pega aqui. Os caras não estão felizes. Tem um monte de bullshit whatever ali. Ele aparece pra mim? Na real, não. Interessante. A gente tá construindo bastante exército aqui agora, beleza. Que eu vou fazer, galera? Eu vou comprar mais algumas naves, tá? Cadê elas? Por favor. Tem umas naves aqui que estão mal, né? Eu quero comprar mais algumas naves. Deixa eu vir aqui no Spaceport, cadê? Constructing Yard, pode ser. Spaceport, eu quero comprar aqui algumas Capital Ships. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Tá. E essas 14, galera, Military Ship, vão ficar em um só lugar. Cara, 2.800. Uau, subiu muito. E essa frota aqui, que é uma frota gigantesca, né? Uma frota muito grande. Ela vai ser minha frota de invasão, tá? Então deixa ela aí sendo construída.
e nós vamos aproveitar ela justamente pra invadir esses caras. Isso aqui vai ser rápido, né? Cara, a gente tá construindo muito rápido. Pera, eu construí fragatas? Ou... ah, não. Vocês estão reparando, ok. Isso aqui são MK3 da 12ª frota, ok. 12ª frota. Vocês podem, inclusive, ficar patrulhando por aqui. Patrulhem esse lugar, por favor. Eu não consigo, é isso. What the fuck. Pronto, agora eu consigo, né? Patrulha esse sistema, pronto, ok. Vocês já estão com system target, né? Tá de boa. A galera tá chegando, galera. Olha o sétimo exército, a sétima frota chegando. Que foi? Você quer só isso aqui? Advanced Resource Exploration. Não... ah, tá bom, vai. Tanto faz, porque não vai fazer diferença. Ok. Eu preciso declarar guerra com esses caras, né? Vamos discutir alguma outra coisa. Vou mudar a relação e eu estou declarando guerra em você. Sorry, mas é isso aí. Ok. Então agora nós estamos invadindo tudo ali. Os caras já estão estourados. Inclusive, olha aqui, galera. Canadians. Ah, malditos. Você... isso aqui é a sétima frota, certo? Sétima. Cara, é bem difícil gerenciar isso aqui, na real. Vocês estão com system target, então tá de boa. Vai atacando tudo aí. Investiga as ruínas. Não tem nada. O que que tá rolando aqui? A gente tá atacando aqui também? Também, né? Investiga as ruínas. Beleza, ok. Isso aqui é o quê? É a nave deles. Nave bem decente, inclusive. Ué, ou será que é... what? Cara, olha a quantidade de naves aqui. Uau. Uau, preciso de mais aqui. Só isso eu não sei se vai dar conta. Bom. Mas chegou. Uau. Olha o estrago disso aqui, galera. Olha o estrago. Meu Deus. O que que é isso? Defense Battery. Ok. Eu perdi exército aqui que eu não poderia? Parece que eu perdi, não sei. Deixa eu ver se... ou será que eles entraram aqui? Na real, entraram. Só que eu preciso de muito mais gente. Só aquilo ali não vai dar. E salvo engano, eu fiz, né? Uma frota gigantesca aqui justamente pra fazer isso. Então vocês, por favor, venham aqui. Load troops at Wakardia. Pega tudo aí que vocês puderem pegar. Só isso? Oh, God. Só isso. Tá, isso é ruim. Vamos lá. Wakardia, você tá recrutando. Van Telfo deveria estar recrutando. Vlad Valakia, recruta uns aí. Bruno recrutou também. Felipe recruta aí. Recruta aí. Recruta aí. Esses caras têm muito pouca população, né? Esse é o problema. Beleza, ok. Então, vocês... aparentemente não tem mais, ok. Eu quero low troops. Nearest colony. Com coisa disponível. Só vai. O que tá rolando? Nós defendemos a raid aqui. Aparentemente uma raid. Uou, pera. What? Ah, tá lá no meio, ok. Beleza, 13ª frota tá ali, tranquilo. A briga tá acontecendo, galera. A briga tá acontecendo. Oitava frota tá fugindo. Isso aqui... nós tomamos isso aqui? De fato, tomamos, de alguma forma. Aconteceu uma raidzinha ali, tranquilo. Ok. Como é que estão vocês? Vocês estão fazendo o estrago necessário aqui? Olha, e aí? Olá, galera. Vocês... tá, isso aqui então é nosso em teoria, certo? Cara, muito forte, né? Muito forte, ok.
Por que raios de motivo eu só tenho 6? Não faz nem sentido isso. Come on, guys. Vocês conseguem. Low troops. Wakardia, tem tropas aí? Não tem, né? Não tem, ok. Low troops na Vantelfolândia. Vamos ver. Vamos ver se aqui tem alguma coisa. Monetary gift. Tamo junto. Obrigado. Thank you. Tchau. Também não tem, galera. Tá, não. Tinha sim. Tem. Ok. E agora... aparentemente não... What? Não consigo... Você ainda tá fazendo o que você estava fazendo, provavelmente. Não, na real não. Realmente eu não consigo pegar mais nada. Perfeito, ok. Então vocês, por favor, venham aqui para o que seria a capital desses caras. Que no caso seria aqui, certo? Vocês vão vir aqui e vão atacar isso aqui. Pronto. A quantidade de naves aqui é grande. Pera. São minhas capital ships aqui, tranquilo. Tô fazendo um belo ataque aqui. Isso aqui em algum momento tem que ser meu. Ataca ali. Acho que eu não tenho tropas aqui, esse é o problema. Tá, então isso aqui não é a sua capital, na real. Pera, onde é a sua capital? É aqui, ok. É aqui, certo? Não. Onde é a sua capital? Eis a questão. Deixa eu achar, galera, um segundinho. Não, galera, de fato é aqui. Esse lugar aqui é a capital deles. Então vocês, por favor, vão vir pra cá e vão atacar esse lugar. Pronto, ok. Por favor, ataquem tudo ali. Cara, falta exército, falta tropa. Essa é a grande verdade. Falta muita tropa. Pra conseguir derrubar a capital deles aqui, falta tropa. Definitivamente falta. Tá, então aqui tem mais naves do que o necessário. Aqui tem a 6ª frota e a 7ª frota. Então essa 7ª frota ela já pode ir pra algum outro lugar. 7ª frota, venha pra cá. Ataca lá as estações. Deixa eu ver os demais pontos. Isso aqui é a 17ª frota. 13ª frota tá ali. Aqui tem várias frotas. Não estou entendendo quais. 14ª. E 11ª. A 11ª pode vir pra cá, talvez. E não tem nada deles. Pode ir pra cá. Ataca ali. Nesse lugar aqui ainda. Aqui também tem 2 frotas. Vamos pegar essa aqui que tem um firepower decentezinho. Vem pra cá. Ataca esse lugar. Ok. Por enquanto tá de boa. Por enquanto é isso. Por enquanto é isso, galera. Vamos no macro management aqui. E enquanto isso, a gente precisa continuar recrutando. Vamos ter o fulano já tá recrutando, né? É, a galera tá recrutando, né? Vamos ver se a gente consegue recrutar a galera sem acabar muito com a felicidade do lugar. Isso aqui, a felicidade dos caras não tá das melhores. Selecione isso aí e vai pra esse lugar. É, tem razão de não tá, né? Vamos começar aqui a construir um... Farland. Ok. Você, né? Você que não tá tão bem. Tem coisas sendo recrutadas aqui. 1, 2, 3. Vai. Garrison. Perfeito, ok. Faz Garrison de tudo aí. E tem esses caras aqui também que não tá legal. Recruta. Faz Garrison. É a primeira coisa que a gente tem que fazer. Perfeito. E vamos selecionar. Vamos pra cá. Foi destruído. Por favor,
construa um Farland Spaceport aqui. Bem importante. Eu preciso de um negócio aqui também. Cadê? Você tá sem missão. Por favor, venha construir uma gas station aqui. Gas station. Pronto, ok. Tá ótimo. E aqui tá minha sétima frota brigando com os caras enquanto isso. Inclusive, provavelmente a gente vai retomar isso aqui também, né? Cara, os caras tomaram muito espaço da gente. Eu não tinha me dado conta disso. A quantidade de espaço que esses caras tinham tomado. Vocês vão precisar fazer refill. Qual o lugar que vocês conseguem fazer refill? Aqui do lado, né? Espero que consiga de fato. Vamos ver. Será que tem... que a gente precisa dali? Não sei se tem, galera. Bom, tem alguma coisa. Conseguiram fazer um pouquinho de refill. Fizemos mais uma raidzinha aqui, ok. E agora eu consigo construir. Lars Space Portal. Colony Farland. Ok. Deixa eu abrir ele aqui. Vamos recrutar aqui e fazer Garrison. Perfeito. E a taxa tá em zero, né? Todas as taxas estão em zero, menos em você. Perfeito. Isso tá de boa. Faz Garrison aí também. Garrison, Garrison e Garrison. Select, go to. Mais um lugar aqui que nós vamos precisar construir. Colony Farland, perfeito. Olha o cara correndo e gritando. Correu e gritou. Vocês, por favor, façam refill. Ok, faz refill aí. A gente tá precisando mesmo. Como é que tá isso aqui? A galera tá bem sem missão por enquanto. Deixa eu ver. A 20ª frota ainda não chegou. Ainda tá atravessando o mundo aqui, né? Tranquile. Quinta frota tá fazendo a zoeira dela ali. Tranquilo também. Aqui tem um lugar que ainda não foi dominado. Eventualmente a gente domina. Ok. Tem um lugar aqui, aparentemente, né? Interessante. Sétima frota não necessariamente precisa ficar mais aqui, mas precisa reabastecer, por favor. Faça refill nearest fuel point. Você também. Refill. Cadê? Refill nearest refill point. Oh, God, longe. Você tá de boa. Continua atacando aqui. Ataque. Maximilian Authority. Vamos ver se a galera vai rendendo enquanto isso, né? Deixa eu ver como é que tá esse... combustível dessa aqui tá de boa. O combustível dessa aqui não está das melhores. Refuel. Nearest fuel point. Aqui eu tenho um pouquinho. Por favor, faça refuel também. Nearest refill point. Tá, vamos passar aqui rapidinho, galera. Décima. Décima tá lá embaixo, deixa ela lá. Décima primeira. Tá tranquila. Décima segunda. Pode fazer refill. Décima terceira. Refill também, por favor. Décima quarta. Décima quarta tá tranquila, hein? Décima quarta tá tranquila. Até vem pra cá. Ataca a Maximilian Authority aí. Décima quinta tá de boa também. Vem pra cá e ataca qualquer coisa ali. Décima sexta precisa de refill urgentemente. Décima sétima. Refill também, por favor. Décima oitava. Refill também, por favor. Tipo, muito urgente. Décima nona. Onde você tá? Décima nona tá ali embaixo. Décima nona pode vir pra cá.
Vigésima tá indo atacar, tá tranquilo. Segunda frota, por favor, faça refill. Terceira. Onde você tá? Tá de boa. Quarta. Tá de boa. Quinta. Tá ali. Tranquilona. Sexta. Sexta tá ali embaixo. Poderia vir fazer qualquer coisa aqui. Ataque. Acho que é independente. Next Nilian Authority. Sétima, precisa fazer refill. Refill. Nona, sem missão. Precisa também urgentemente refill. Ok. Várias ordens, né, galera? Poderia ter colocado tudo no automático? Poderia. Poderia colocar tudo no automático aí e deixar as coisas acontecerem, né? Mas por enquanto, não. Deixa as coisas fazerem sentido aí pra gente. Estamos na velocidade 4, tranquilo. Next Nilian Authority. Military Strength 773. Tá. Em war. Negociar o fim da guerra? Talvez. Só que eles já se entregam? Não, eu não quero só a mining station. Você tem que se entregar, cara. Só que eu acho que pra eles se entregar, a gente tem que de fato derrubar a capital deles, né? Coisa que a gente ainda não fez. Derrubar, eu digo invadir, tá, galera? Derrubar, eu digo invadir. Tá bom. Os caras acharam um míssil ali de alguma forma. Okay. Chegou algumas navezinhas aqui. Vamos ver se a gente tem chance. Não me parece que a gente tem chance. Tá, foram 200k de exército aqui. É, não. Muito pouco, galera. Muito pouco. Tá, eu quero que vocês venham pra cá. Quero só nearby units. Por favor, move pra cá. Ataca aqui, vai. É isso que eu quero que vocês façam. Uau, galera. Isso aqui vai ser complicado de tomar, viu? Vai gastar muita tropa aqui. Atacando. Muita mesmo. E mesmo assim, eu não sei. Os caras querendo um tratado sobre nosso ruler despótico. Não. Sorry, não vai rolar. Deixa... Cara, eu não comando isso aí, na real. Eu posso escolher quem tá governando ali? Eu acho que não. Vocês nem aparecem pra mim. Os caras nem aparecem pra mim. Faz nem sentido. Faz nem sentido. Tá, eu preciso de algumas coisas melhores aqui pra invadir, né, galera? Tá claro pra mim isso aqui. Não sei o que que tá rolando, só sei que não está rolando. Então, fulano, eu tô tentando recrutar alguma coisa aqui também. Dá pra recrutar umas Armored Brigades aqui. Vamos ver se isso vai fazer alguma coisa ali. O que você tá querendo? Trade deal. O que você quer? Você vai me dar aquela Mine Station ali. Em troca, eu vou iniciar uma sanção de comércio no Sol Group. Sorry, não. Que desapontados? Ok. Opa. Que isso? Vocês vieram atacar os caras? What? Why? Quem tá sendo atacado? Você... Isso aqui é deles? Não. É nossa. Agora isso aqui é deles. É uma nave capital. Não, um cruzador. Uau! Uau! Pera. Onde vocês estão atacando? Aqui. Interessante. E a sexta frota correu. Alguns piratas estão querendo me atacar. Pera. Ok. Quais piratas são? The Boscara Collective.
Interessante. A gente conversa. Fica tranquilo que já já a gente conversa. Isso aqui é... Qual frota é essa aqui? A sexta? Não. É a oitava. Vocês, por favor, precisam urgentemente reabastecer. Tá. É isso que vocês precisam fazer. E você... Cara, isso aqui vai ser um problema. Você tá sem missão. E o segundo aqui tá sem missão também. Tá. São destroyers. Isso aqui vai ser um problema. Nono. Oitavo. Sétimo. Eu preciso de algumas naves, galera. Pra carregar tropas. Basicamente pra carregar tropas. Eu poderia fazer o design de uma. E, vamos lá, vamos fazer o design de uma. Só um segundo, galera. Ok, galera, tô fazendo ela aqui, tá? É uma super carrier. Ela tá levando um monte de coisa top aqui, mas o principal é que ela tá levando aqui 10 compartimentos pra carregar tropas, tá? Porque é o que tá faltando pra gente. E além disso, eu coloquei aqui alguns fighters bays e alguns assault pods. Até gostaria de ter colocado mais, mas enfim, é a vida, não deu. Vamos só com isso aqui por enquanto. Poderia tirar mais shield, algumas outras coisas aqui, mas eu meio que não quero. Eu tô com excesso de armadura aqui, pra ser muito sincero. Vamos colocar um assault pod aqui. Vamos tirar mais 5 de armadura. Dá outro assault pod. Quase. Vamos tirar mais 1 de armadura. Pronto, ok. Então, bem menos armadura, bem menos shields, mas eu estou feliz, eu acho. Acho que eu tô feliz com essa configuração aqui. Ok. Perfeito, super carrier tá pronto. Deixa eu construir algumas delas. Eu quero... selecionar as construction yards aqui no spaceport mesmo. Eu quero... Corre gritando. Não, eu quero super carrier, por favor. 1, 2, 3. Não mais do que isso. 3 já é muita coisa. Vou esperar as coisas acontecerem. Assim que as super carriers saírem, a gente vai conseguir continuar nosso ataque. Novo líder eleito, tranquilo. Que frota é essa? 11ª frota, que não tá bem. Uau, não tá bem mesmo. E eles estão sem ordem? Na real estão. Por favor, vou fazer refill então. Nearest shipyard. Acho que está ok. Deixa a galera ir fazer o refill antes que dê problema. Ok. Sep. O quê? Não, eu já aceitei, mas vai continuar sendo subjugado. O que aconteceu? Tá bom. Pegou novas características ali. O cara já ficou bêbado. E aí? O quê? Tá, as capital ships ficaram prontas. Legal. Deixa eu pegar elas aqui rapidinho. Military ships. Quem tá sem frota? Você, você, você. Vamos criar uma nova frota aqui. Thank you very much. A 21ª frota. Cadê elas? Ué. Ué. De vez em quando esse negócio dá uma bugada, galera. 21ª frota, por favor. Eu quero load troops no lugar mais próximo que tiver. Por favor, vai lá e pega. Mas que você puder. Tá, tem uns negócios explodindo aí. Deixa eu ver onde, né? Ela tá sendo atacada aqui. Que lugar é esse? Tá, é um lugar que não me interessa muito, pra ser sincero. Aqui é o meu 7º coisa. Por favor, vá fazer refill próximo aqui. Pronto. Faz refill lá e é nóis. 21ª. Você, por favor, load troops nearest shipyards. Se bem que eu acho que ele já pegou tudo. Não, ainda dá pra pegar mais um pouquinho. Pronto, pegou um pouquinho. Tranquilo. E agora, eu quero que você venha pra cá. Justamente pra esse lugar. Tá. E eu quero que você venha atacar esse lugar. Pronto. E você, por favor, venha pra cá, pra perto. Não deixa nada rolando aqui, não.
O que acontece é que tem um monte de gente pra segurar, né? É, eu acho que eles ainda seguram esse pedaço aí, galera. Eu realmente acho. Deixa eu ver como é que tá aqui. Continuar recrutando. Que isso? Battlebot. Recruta uns aí também. Pronto. Recruta os Battlebots, hein? Recruta você também. Armored Brigade. Pronto, ok. E você, a mesma coisa. Battlebot. Se cura. E esse aqui. Pronto. Felipe City, que tá em Kiadia, também deveria estar recrutando coisas. Cara, não construí as coisas em você? Porque não parece. De fato, não construí, galera. Deixa eu dar uma olhada aqui. Não cargo... Onde era? Deveria ser aqui? Não. Pera. Ou deveria ser aqui? Também não. Docking base. Ah, deveria ser aqui. Facilities. Uau! Eu realmente esqueci, galera. Vamos começar, né? Vamos começar. Inclusive, mesmo em Wakardia, tem coisa aqui que eu não construí ainda. Planetary Shield, por exemplo. Terraform Facility eu não preciso exatamente, mas Fortified Bunker é uma boa. Ok. Faz aí que é nóis. São tecnologias que eu habilitei depois, tá, galera? Tem umas naves capitais aqui sendo destruídas. Isso aqui é de quem? Cara, é dos piratas. Por que esses piratas estão me atacando? Não, os piratas estão se atacando, na real. Eu tô de boa. Certo? Certo. Os caras estão vindo aqui tentar me atacar. E daí esses caras estão correndo com eles. Ok. Agora eu entendi o que que tá acontecendo. Beleza. Ok. As coisas estão acontecendo. Vamos dar uma repassada aqui, galera. Décimo. Onde você tá? Ali embaixo. Ok. Vem pra cá. Ataca... Maximilian Authority ali. Décimo primeiro, tá ali embaixo. Tá bem. Assim, não é aquela coisa, nossa, como tá bem. Mas tá bem. Décimo segundo, tá aqui. Vem pra cá. Não. Pra cá, talvez. Não. Pra cá. Não. Tá. Petrol não me interessa muito, na real. Vem pra cá. Ok. Décimo terceiro, onde você tá? Tá aqui, perto. Vem pra cá. Décimo quarto já tá lá no meio do ataque. Décimo quinto tá aqui. Provavelmente atacando também. Vamos ver. Décimo sexto. Não quero que você patrulhe nada. Exatamente. Cara, vem pra cá. Alguém tem que ir atacar aquilo ali, eventualmente. Então é você. 17º, vem pra cá também, por garantia. 18º. Você tá onde? Aqui embaixo, né? Vem pra cá e ataca isso aqui de uma vez por todas. Ah, tem muita gente atacando ali, né? Vem pra cá. E ataca isso aqui de uma vez por todas. 19º, vem pra cá. Ataque isso aqui. 20º já tá aqui. 21º tá vindo. Segunda frota. Agora o restante aí tá de boa. 6º pode ficar ali. 7º tá reabastecendo. 8º tá de boa até. Vem pra cá. 9º fica lá pra dar uma segurada. O 9º deveria estar fazendo refill, né? Isso é a verdade. Repair and refill, por favor. Ok. Só vai. Pronto. É isso. Vamos ver se a gente consegue. Com a 21ª frota agora. Que tá bem longe ainda, né? O power drive dela tá bem longe. Os cruzadores sendo destruídos ali. Se a gente consegue, de fato, invadir a capital deles ali e tomar aquilo de uma vez, né? E eu acho que isso aqui é o último
grande império que a gente quer derrubar. Vamos lá, deixa esses caras chegarem. Ok, galera, finalmente chegaram, tá? Minhas naves aqui. E nós vamos descer um monte de exército aqui agora. Vamos ver se isso vai, de fato, fazer... fazer uma força aqui, né? Agora nós temos muito mais exército em campo do que eles. Tipo, muito mais mesmo, tá? Terminamos um novo escudo, né? Esses caras, como é que eles estão de combustível? Não muito bem, né? Deixa eu pegar eles aqui. 20º, por favor, vai reabastecer, cara. Refill. Nearest point. Talvez... Spaceport. Então, um spaceport aqui do lado, faz refill lá, por favor. A galera fazendo refill aqui também. Faz refill aí que é nóis. E aqui, como é que tá? Aqui, provavelmente, nós vamos ganhar, né? A gente desceu muito exército ali. Tipo, muito. Insanamente muito exército. Então, a primeira batalha ali aconteceu, né? Acabou já. E agora, nós, de fato, vamos conseguir derrubar esses caras, né? Vocês, como que estão? Estão bem até, mas seria bom também fazer um refill. Deixa eu colocar o 21º, por favor. Vocês, por favor, façam um refill. Near Spaceport também vai pra lá. O 20º aqui tá tranquilo, né? Quase automatizando esses caras. Tá, automatizei, vai. Whatever. Deixa os caras automáticos aí. 4K de coisa, muita coisa. 21º, como é que tá? Tá de boa. 21º tá aqui. Reabastecendo, reabasteceu. Tranquilo. Tranquilex. Então volta. Pra cá, por favor. Estão reabastecidos, volta pra cá. E como é que tá a situação aqui? Vamos ver. Quem que é esse cara? É do, da 20ª frota. E esses caras aqui ao redor. Small Freighter. Cara, a gente ainda vai perder. Uau, a gente ainda vai perder. Tá, então 21ª. Eu não quero load. Load. Available. Só vai. Lá embaixo, né? Yep, vai ter que voltar lá pra baixo. É a vida. Ah, galera, ainda não deu aqui. Uau. O que que tá rolando? Nova habilidade, o planeta se juntou a gente. É nóis. Thank you very much. Seria insano pegar isso aqui, mas aparentemente não deu de novo, por algum motivo. Quer chamar? Tá bom, se você subjugar a mim, tranquilo. Ah, vocês aceitam. Então, beleza. Vamos ver. Maximilian. Accept offer. É nóis. Pronto. Mais alguns aqui que estão, né? Que ficaram. Que foram subjugados, galera. E basicamente agora seria muito tranquilo, né? Eu teria que atacar. Deixa eu tirar o automático de você. Eu simplesmente teria que atacar esses caras. Não tem muito segredo. Já pegaram o exército e tal. ok. E... 20º regimento seria interessante deles virem pra cá, né? Move pra cá. E boa. É isso. A gente declara a guerra aqui, boa. Galera, agora ficou fácil, né? Basicamente, declarar a guerra. A gente já subjugou aqui os dois principais caras. Tem um monte de gente aqui entrando pra nossa coisa aqui, né? Colony Farland, ok. Tem uma galera atacando aqui por algum motivo. Não sei exatamente porquê, mas é nóis. Uia. Large Freighter. Da onde? Do Sol, né? Ok. Sol Group. Aparentemente eles estão tentando controlar ali de alguma forma também. Mas tá tranquilo. Tá tranquilo. Conseguimos derrubar e derrubar bem os caras. O que que tá rolando?
Força pirata tá atacando aqui também. Uau. Força pirata bem decente até. Força pirata decente até. Elas aguentam porrada. Cadê? Ok, isso aqui é pirata. Sinceramente, acho que na real a gente tá atrás desses caras. Os caras continuam fazendo raid aqui, que não é legal. Monetary Gift, obrigado. Goodbye, Monetary Gift. Thank you. Tchau, perfeito. Então, o que que acontece, galera? Agora esse cara tá subjugado, tá? E esse cara tá subjugado. Esse cara aqui tem 4.160 de Military Strength, esse cara aqui tem 658. E o segundo colocado aqui tem 4.000, que são esses caras aqui, né? Muito sossegado, né, galera? Dá pra ver que a gente ganhou. Vamos olhar a gente aqui. Nós temos 34.000. um pouquinho a mais aqui. Nosso income não tá dos melhores. Poderia ser melhor, né? Poderia ser melhor. Em particular, eu consigo nada. É, não dá pra fazer nada aqui. A gente tá muito bem, obrigado, de dinheiro. Nosso custo, né? Tá bem alto nesse momento. Vamos olhar aqui o setor privado nesse momento, galera. Como é que ele tá indo? O setor privado tá fazendo 2 bilhões aqui de colony revenue, né? Isso aqui é o tanto que ele tá arrecadando mensalmente. Anualmente, perdão. Isso aqui é o lucro dele anualmente, tá? Então o lucro dele é bem alto e dá pra gente fazer uma bela grana aqui com esses caras, tá? Galera, seria simplesmente continuar, né? Agora, basicamente, é colocar todo mundo aqui no automático, mirar e destruir, basicamente. E por isso, eu vou encerrar essa campanha aqui. Eu espero que vocês tenham gostado. Provavelmente vou jogar um pouquinho de Distant Worlds ao vivo com vocês, tá? Falando um pouquinho, sendo um pouco mais didático, fazendo uma campanha um pouco mais didática, tentando ensinar tudo que eu aprendi até agora, justamente pra vocês não ficarem perdidos aqui acompanhando a série, tá bom? Mas prazer ter vocês comigo, aquele abraço do Aka e até mais. Tchau, tchau.